O que é a Dremel 4000? Desde que Albert Dremel inventou a primeira ferramenta rotativa há mais de 75 anos, a marca Dremel continua sendo a líder em inovações na categoria. Hoje, estamos estabelecendo um novo padrão ao qual todas as demais ferramentas rotativas serão comparadas. Apresentamos a Dremel 4000, a ferramenta rotativa que faz tudo melhor. A Dremel 4000 foi desenvolvida para atender às necessidades dos usuários. Consultamos a opinião de várias pessoas, desde os operadores domésticos até os carpinteiros, artesãos e profissionais. Assim, criamos uma ferramenta rotativa com rendimento superior, versátil, fácil de usar e ergonômica. Não estamos apenas melhorando a tecnologia das ferramentas rotativas. Nós as estamos reinventando, com um motor extremamente superior que oferece mais potência e maior vida útil. Com um design único que oferece aos usuários maior conforto e controle para terminar qualquer projeto com a máxima precisão. E com acoplamentos inovadores que fazem com que esta máquina seja a ferramenta rotativa mais versátil do mercado. A marca Dremel está levando a tecnologia de ferramentas rotativas a um padrão completamente novo. Dremel 4000 faz tudo melhor.